Aí, quem já viu a chuva chegar, gente, ó. Ela não chegou aqui ainda não, tá chegando. Escuta. Escuta. Só chegando. Olha o barulhinho dela. Hoje, sem chance de trabalhar. Só chuva. Vem ela. Tá chegando. Olha o gato correndo lá no fundo. Chegou. Olha. Acabou de chegar. É, por hoje, só Deus. É, agora esconder, né? Nossa cabana.